licença, presidente Miller, presidente Miller, por gentileza, com a sua permissão, eu gostaria de falar rapidamente aqui, perante a casa, antes que comece a sessão, para não tumultuar a sessão, né? Eu tenho visto esta casa tomando decisões vergonhosas para a cidade de Ponta Grossa. Vergonhosa! Vergonhoso! O que você está fazendo? O senhor me deixa falar! Então, o senhor. Pessoal, estamos aqui agora, pessoal.